Olá, bom dia. Eu sou Thaissa Dias e a partir de agora você acompanha o repórter NBR com as notícias do Governo Federal desta quarta-feira, 20 de junho. O presidente Michel Temer participou agora há pouco da abertura do Seminário Nacional sobre impactos sociais e políticos das fake news, organizado pela Associação Brasileira de Rádio e Televisão, a Abratel. O presidente lembrou que um dos males do avanço tecnológico é a falta de caráter de quem utiliza a internet para divulgar notícias falsas. A é desinformação não é uma informação. Se é desinformação, ela não está protegida pelo texto constitucional, daí a oportunidade, penso eu, desta reunião deste seminário que os senhores e as senhoras promovem para discutir as chamadas notícias falsas, que hoje, em face do avanço tecnológico, e veja como avanço tecnológico às vezes tem virtudes e defeitos. A sua virtude, naturalmente, é difundir muito mais rápida e amplamente tudo aquilo que acontece no país e no mundo. O seu defeito, e aí o defeito não é da informação, mas é defeito de caráter de quem utiliza a internet para desinformar com as chamadas, na expressão não brasileira, fake news. Então, a oportunidade deste encontro, é extraordinário, porque coloca um tema em debate, não em setores estranhos à imprensa, mas na própria imprensa, na própria Abratel. Ah, o que é mais importante, penso eu, do que discutir isso em outros foros, em outros lugares. É interessante, muitas vezes me dizem, mas a imprensa às vezes pode fazer isso, fazer aquilo, eu digo, olha aqui. As pessoas passam, as instituições é que devem ficar. Uma pausa para homenagear a coragem e a força de milhões de pessoas que são obrigadas a fugir de suas casas e se refugiar para evitar perseguições, calamidades ou guerras. Hoje é Dia Mundial do Refugiado. Uma oportunidade para discutir a ideia da solidariedade, respeito e responsabilidade. O governo brasileiro procura fazer a sua parte. Quem tem as informações é o repórter Pablo Mundim nesta quarta-feira é o Dia Mundial do Refugiado e dados do Ministério da Justiça apontam que em 2017 o Brasil recebeu quase 34 mil pedidos de reconhecimento de refugiados considerando todas as nacionalidades e para falar sobre esse tema eu converso com o coordenador geral do Comitê Nacional para os Refugiados o CONARE do Ministério da Justiça Bernardo Lafete Obrigado pela entrevista, coordenador. O Brasil tem recebido muitos refugiados. Quais são as ações do governo para o acolhimento dessas pessoas? Perfeito. A primeira coisa que a gente tem que entender é a função de cada um no acolhimento. Eu entendo como uma atribuição muito mais da sociedade civil ou dos municípios, porque estão diretamente com o refugiado na ponta para a acolhida. Mas o governo federal, ele não não tá ausente dessa dessa nobre atribuição, né? Porque é, ela parece ser a mais importante da vida de um refugiado no país de acolhimento. A gente estimula é, ações da sociedade civil por editais ou por campanhas, ou algumas parcerias que a gente faz diretamente com, com entidades. Enfim, a nossa função é mais de estímulo, coordenação e orientação dessas, dessas ações, que são conduzidas, é, na maior parte das suas vezes, pela própria sociedade civil organizada. Como funciona o processo de refúgio? É feita uma solicitação para reconhecer a condição de refugiado junto ao governo? A solicitação ela se inicia, todo o procedimento de determinação da, da condição de refugiado se inicia na Polícia Federal, onde o, o imigrante desembarca, ele já tem a condição de refugiado e ele pede o reconhecimento dessa condição para o Estado brasileiro. E, uma vez no Ministério da Justiça, a gente convida o. O solicitante de reconhecimento da condição de refugiado para uma entrevista complementar. Ali a gente conversa com ele, entende, tenta entender toda a situação do deslocamento dele, qual fundado o fundado temor que estava por trás, por que ele teve que deixar o país de origem, o que, que aconteceria possivelmente se ele retornasse ao país de origem. Várias questões que poderiam estar por trás do, do, do que lhe fez um, um refugiado. O Conari decidindo pelo reconhecimento. Aí a pessoa vai ostentar um novo, uma nova condição no Brasil. De solicitante de reconhecimento da condição de refugiado, ele passa a ser refugiado reconhecido pelo Estado brasileiro. E de onde vêm esses refugiados? A maior parte dos solicitantes hoje é de cidadãos venezuelanos seguido de haitianos, é, sírios, da República Democrática do Congo, Angola e mais algumas outras nacionalidades. De refugiados reconhecidos, o maior número hoje no país é de sírios, seguidos por cidadãos da República Democrática do Congo. Não é uma resposta simples de dar. Hoje a gente está estimando em mais ou menos dois anos, mas depende da complexidade do caso e da, da nacionalidade também. Muito obrigado pela entrevista, coordenador. Eu volto com você no estúdio. O ministro do Desenvolvimento Social, Alberto Beltrame, disse nesta terça-feira que o aumento do poder de compra dos beneficiários do Bolsa Família vai atingir a marca de 20% no mês que vem, se comparado com os dois últimos anos. Nós temos um Bolsa Família mais forte, mais estruturado, com melhor governança. Foram concedidos os dois maiores reajustes da história do Bolsa Família nesse governo. 12,5% em julho de 2016, 5,67% em julho agora de 2018, com a fila zerada novamente, é o décimo mês consecutivo sem fila de espera, ou seja, as pessoas demoram no máximo 45 dias hoje entre o preenchimento do cadastro e, se forem elegíveis, a entrada no bolso. E Juntando os reajustes e a redução da inflação que aconteceu nesse período, caiu de 12%, 13% em 2015, início de 2016, para menos de 3%. Nós chegamos ao maior poder de compra do benefício básico do Bolsa Família nesse momento. A partir de julho, nós chegaremos a um índice de 20% positivo no poder de compra de alimentos do benefício básico. O Comitê de Política Monetária do Banco Central, o Copom, decide hoje a tendência da taxa básica de juros, a Selic. O resultado será divulgado a partir das seis da tarde. Atualmente, a Selic está em 6,5% ao ano. A taxa é a menor da série histórica, iniciada em 1986. Nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Um bom dia para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.